Olá, boa tarde. É com muito prazer que damos início à mesa redonda número 4, Arte, Desenho, Antropologia e Além, que vai se falar, né, sobre desenho, como uma forma de expressão de antropólogos e antropólogas em trabalhos acadêmicos e artísticos, mas também busca reunir pesquisadores e artistas que trabalham e refletem sobre o desenho como uma linguagem não só da antropologia, mas também nas artes e além, buscando encontrar semelhanças e diferenças que enriqueçam nossas perspectivas teóricas e práticas sobre o desenho. Então, dou as boas-vindas a Daniela Rodrigues, a Sofia Pinheiro, ao Benjamin Hakanamihoi, ao Edgar Kalel e à nossa debatedora Tatiana Lotierzo. Nós vamos começar com a fala do Benjamin Hakanamihoi Tsoi, que é o nome artístico de Uaíra Uauau, filho do vento em sua língua materna, que vive em trabalho em Bogotá e começou a trabalhar com desenho desde a sua graduação com o trabalho Xung Arte Inga em 93. Benjamin trabalhou durante vários anos na promoção e defesa de assuntos culturais com organizações indígenas comunitárias de base, colaborou com a Organização Nacional Indígena da Colômbia e com a Organização Nacional dos Povos Indígenas da Amazônia Colombiana, e também tem participado desde 2000 em diferentes exposições na Colômbia, Costa Rica, Nicarágua, Guatemala, Brasil, Estados Unidos, França e recebido vários prêmios, entre eles a beca de artista visitante do Programa de Arte Indígena do Museu Nacional do Índio Americano, do Instituto Smithsonian, em 2004, além de ter sido convidado para participar do programa Salpica, do Institute for Training and Development, de intercâmbio de artistas latino-americanos e dos Estados Unidos, em 2009. Na atualidade, seu propósito principal é a investigação e desenvolvimento de projetos artísticos de caráter étnico-ambiental, cultural e político, de reconhecimento da própria história. Então, seja muito bem-vindo, Benjamin, te passo a palavra. Sim, me escutam? Sim, eu te escuto, eu só não sei se a Sim, também. imagem sua não está Não, aparecendo aqui agora. não me aparece lá. Ah, já. Buenos dias. Bueno, yo agradezco a todos ustedes la invitación a participar en este evento. Me siento muy contento. Le agradezco a mi amiga Tatiana Lotierzo, que estuvo aquí un tiempo en Colombia y también en el Putumayo, en el Valle Sibundoy. Y bueno, pues respecto al tema que se va a tratar, yo escogí un elemento, una forma que ha influido mucho en mí, sobre cómo desarrollar proyectos de arte. Entonces, en ese sentido, yo traje, bueno, yo envié unas imágenes y quisiera que contarle a través de imágenes. Bueno, te traje muchas imágenes y siempre mis intervenciones están dentro de lo que yo denomino contar la propia historia. Esa historia, pues, que no la hemos podido contar, que no pudieron contar nuestros padres con sus palabras. Entonces, en estos tiempos, bueno, desde que inicié mis estudios en 1987 en la Universidad Nacional, que empecé a estudiar diseño gráfico, entonces ha sido como esa, digamos que, mi manera de contar esa propia historia. Acá, digamos, a través de imágenes, a través de fotografías.
Bueno, voy a empezar la historia. Esta es una imagen de 1995. Esto es, así se miraba en esa época mi pueblo. Mi pueblo se llama Manoy Santiago. Anteriormente, pues, Manoy es de origen quechua. Pero a la llegada de los misioneros, el siglo pasado, pues, le colocaron Santiago en honor al Santiago Apóstol. Continuemos. La otra imagen, por favor. Esta es una, digamos que es de 2021. Está mucho más poblada y pues el Chumbe siempre está existiendo ahí, siempre está presente. Ha habido algunas, bueno, este es el, digamos que el elemento al que me refería al principio, que ha influido sobre mí. Sí, el otro. La otra imagen, por favor. Bueno, esta es una, digamos que esta es la forma, ¿no?, del tejido del chumbe. Cada chumbe puede medir 5 metros y puede tener alrededor de unas 100 o un poco más de diseños diferentes. Y pues se dice que es una historia escrita. Es una especie, digamos, de forma de escribir a través de diseños símbolos la propia historia. Entonces, yo considero que es un documento escrito. ¿La otra? Bueno, son formas que últimamente empecé a trabajar, como, digamos, como a diseñar o a dibujar, pero no con el lápiz, sino con las formas del chum. Sigamos más. Otra forma. Esta es la forma de cómo el chumbe es el anterior es la, se dice que es como con la forma del infinito, como, bueno, alguien dijo, habló de la cinta de Moebius, creo. Entonces es con el infinito, siempre está, digamos, la forma como se envuelve está visto como con el tiempo, que es Kutij, que quiere decir quien regresa. Entonces se dice que es como en su continuo andar, digamos, mañana, tarde y noche, así sucesivamente, así hasta el infinito. El otro. Y bueno, esta es la forma como se mira. Siempre escojo este diseño, pues me gusta mucho porque habla como de la unión del ser femenino, el ser masculino y una flor. Y simboliza a una mujer embarazada. Entonces se dice que este diseño se denomina flor de vientre, que es como se denominaría a una mujer embarazada. Continuamos. Bueno, ese también tiene que ver con lo que ya hablamos un momento. Y bueno, últimamente pues hice un trabajo que está relacionado como con esas formas de dibujar, pero pues llegó la pandemia, entonces yo pintaba y pues decidí hacer un trabajo. Yo tenía muchas fotografías sobre plantas y los chumbes, entonces empecé eso como en el 2019, empecé a hacer este tipo, digamos, de composiciones. Que pues algunos consideraron que eran mandalas, pero pues yo los considero más como con los lugares. Entonces este era el lugar de los chumbes, en un lugar de los chumbes y de las historias. Entonces he hecho hasta el momento como una serie de 150 intervenciones y traje algunas que les voy a mostrar. Que pues la influencia, digamos que estos chumbes en lo que más adelante van a ver, tiene que ver que, pues, a medida que he ido entendiendo más el chumbe y digamos, la historia, pero también los dibujos de este elemento, entonces he ido encontrando que tiene relación con el medio ambiente, con las chagras, o sea, con las plantas que se siembran en esas chagras, y digamos que una buena tejedora, por lo general, una mujer, es a la vez una buena contadora de historias
y también una buena sembradora de esas plantas que se denominan de conocimiento. Sigamos. Bueno, este es el maíz que tiene que ver mucho con la chagra, ¿no? Hay diferentes tipos de chagra, hay chagras grandes donde se siembra puro maíz, pero hay otras chagras como la que le dije, son como especializadas, que tienen que ver con los chundures, los binanes, y otras que son también como, que tienen que ver como con la, se puede decir, con lo que utilizan en la cocina diariamente, cebolla, bueno, y todas esas, digamos, esas plantas que son muy necesarias para hacer la comida. ¿Continuamos? Bueno, y así como le decía, entonces, digamos que tomo un elemento y lo repito a través de la intervención de electrónica y hago este tipo de cosas. Y bueno, les pongo un nombre relacionado. Y también digamos que esa es una influencia del chumbe, pues, digamos que de nombrar de una manera poética, digamos, esos lugares. Que yo considero lugares. Continuamos. ¿Se acabaron las imágenes? ¿Se acabaron las imágenes? No, no. Oh, ¿qué pasó? Acá Bueno, les voy tenemos las contando. imágenes. Ah, bueno. Entonces, digamos que también esa influencia de ese objeto, pues es con las, con, digamos que con las personas, ¿no? Que hacen. O siembra. Entonces una influencia muy grande también ha sido mis mayores, en este caso pues mi mamá, Mercedes se llama, Mercedes Tizoy, y ella pues, y digamos que ahí también entra mi padre, que falleció hace muchos años, entonces mi padre se dedicó a mucho tiempo a esta chagra donde está mi mamá, esta es la chagra de los binanes, y en esa chagra, un día pues volví a leer el texto que hice en un libro, que se denomina El chumbe inga, una forma artística de percepción del mundo, entonces que bueno, que yo mismo soy el autor, estuve leyendo una historia que es sobre el principio del conocimiento de los ingas y pues leí que el bejuco del ayahuasca se une con la flor del andaquí borrachero. Y pues yo pensaba que no existía el andaquí borrachero. Entonces le pregunté a mi mamá y mi mamá me dijo, sí existe, ese es el andaquí borrachero. O sea, las flores son iguales a cualquier, digamos, a cualquier tipo de borrachero, pero en este caso el árbol es muy pequeño. Entonces, si quiere continuamos. Entonces, lo que hice ahí fue como hacer, bueno, empecé a hacer esto ya últimamente, pero continuemos. Una especie como de homenajes a los personajes, pero también a los objetos. Esa chagra no es muy grande, eso debe medir como, digamos que 10 metros por 10 metros. Continuamos. Bueno, así son las plantas que se miran ahí. Entonces, digamos como en esa especie de querer hacer, digamos, ese homenaje tanto a las plantas y a las personas y, bueno, como todo ese conjunto, ese entretejido de pensamiento y pues de tanto los seres vegetales y los seres animales y los seres humanos. Entonces, pues, empecé, continuamos.
Esa es la forma como se toma eso, ¿no? Digamos, mi mamá va y recoge un montón, entonces eso es para comer. Se dice que es para sanar algunas enfermedades. Entonces ahí hay, se dice que son 27 variedades de plantas, chundures, binanes, y con una serie de nombres. Entonces hay, por ejemplo, binan de plata, binan de oro, bueno, y un sinnúmero de nombres. Entonces empecé a tomarle fotos, como en 2018, no sabía para qué de pronto me podían servir, y pues, porque uno se los come, no digamos que pues los consume, y pues pasan las enfermedades. Entonces, pues en esa época yo pensaba que qué podía hacer yo con esto. Continuemos. Posteriormente, como le dije, entonces empecé, digamos que este símbolo, el de la unión de lo que yo decía, del ser humano con las plantas y con las flores y bueno, con los seres que habitan en un determinado territorio. Entonces empecé esa serie que yo denomino En búsqueda de la flor de vientre, que es como esa unión del bejuco con el, pues, de la ayahuasca en el principio del conocimiento, que dice que subió y en el cielo se juntó con la flor del andaquí de borrachero, y luego surgió el sol, y luego de ahí bajaron los hijos del sol, y entonces luego bajaron a la tierra y se posaron en los elementos que ya había acá, el agua, los árboles, las montañas, y cuando el mundo estuvo totalmente iluminado, entonces surgió el pensamiento y el lenguaje. Entonces, pues en esa serie yo lo que quería representar es como esa idea de que el chumbe, digamos, es como se creó en ese momento, en el principio del conocimiento de esa historia propia. ¿Continuamos? Bueno, entonces, digamos que de todo eso, de esa unión, pues estuve como en búsqueda de la flor de vientre. Entonces encontré esta hoja que tiene como una forma de corazón, y es una hoja de las tantas y de las tantas formas que hay en ese árbol del andaquí borrachero. Entonces empecé a hacer, se puede decir que experimentación. A imagem do Benjamin também está. Vamos aguardar aqui um pouquinho se ele consegue voltar. A conexão dele caiu totalmente ou ele ainda está? Ele segue com a gente, mas acho que a conexão travou. Vamos aguardar uns 30 segundinhos, ver se ele consegue voltar, senão a gente convida a próxima pessoa para falar. Não, bueno. Ah, sim, voltou, que bom. Sim. Y bueno, si continuamos. Pronto, professor, acho que agora foi. Sim, pode seguir, Benjamin. Chegando aos últimos momentos da fala,
Pode continuar. Por favor, me passando mais. Imagens. Então, se você, digamos que com esta forma de exercício que eu lhes contava. Continuemos. Hice este tipo de cosas, esta forma. Entonces, por ejemplo, a este le aumenté el colibrí. El colibrí representa entre los ingas el conocimiento de los sabedores. Y pues en la historia que yo leí, se inicia en que los taitas andaban en busca del bejuco de alimentos y encontraron el bejuco de yajé. Entonces hago esa referenciación. Estoy escuchando mi propia voz, entonces no sé cómo quitarles. Bueno, hice otras variaciones más. Continuamos. Hice otras con las hojas. Luego empecé con ramas, porque había iniciado con hojas, y cada uno se les fui colocando nombres. Bueno, y al final, por favor, me muestran, creo que se me termina el tiempo. Bueno, y digamos que toda esa influencia pues también me permitió también hacer una intervención en la ciudad de Bogotá, en la Torre Colpatria, y eso fue en el 2014, y pues en eso he estado. Entonces, bueno, muchas gracias. Ah, bueno, y también hago pintura. Lo último. Queria mostrar algumas imagens. Bueno, muito obrigado. Obrigada, Benjamin. A gente... vou mostrar mais um pouquinho das pinturas, tá bem? Desculpe-nos por isso, pelo tempo. Gostaria de chamar o Edgar Kalel. Edgar é da Guatemala, trabalha com uma variedade de meios, sua obra explora as complexidades em torno da experiência indígena vista por meio da cosmovisão, dos rituais, práticas comunitárias e crenças do povo maia Kakishikel, não sei se falo corretamente, contrapostas com o racismo sistêmico e a exclusão que vive a população indígena na Guatemala. Recentemente realizou o Parutunque na Copa das Árvores, sua primeira exibição individual em projetos ultravioleta, e tem participado em inúmeras exposições coletivas, incluindo a 11ª Bienal de Berlim, com Los Jardineros, Projetos Ultravioleta na Guatemala, Fuego Contínuo na Galeria Nacional do Canadá, Centro América, Deseo de Lugar, no Museu Universitário de Arte Contemporânea, no México, e a sua obra se encontra em coleções permanentes de diversos museus espalhados pelo mundo. O Edgar também tem participado de diversas residências artísticas, como o Tropical Papers, a Residência Rua do Sol e o Lastro Research Plataforma aqui no Brasil. Então, seja bem-vindo, Edgar, passo a palavra a você. Olá, buenas. Se escucha? Me escucha? Te escutamos, Edgar. Ah, entonces, antes que todo, quiero agradecer al creador y formador de la vida por permitirnos estar aquí y posteriormente a la gente también que me
convidou para este encontro e às pessoas também que me invitaram para vir a desenvolver trabalho aqui em Brasil, como mandar saludo grande aí a Lisset Lagnado, a la FAPI também, que está dando este suporte para estar aqui conversando momento com vocês. Então, eu vou compartilhar algumas imagens de algumas ideias que praticamente quase todos meus trabalhos surgem do povo indígena Kaqchikel. E então, como pensamos, verdade, todos os elementos que fazem parte de nossa vida têm uma estrutura e têm sua estrutura, seu corpo e seus dueños e seus guardianes. Então, esta primeira imagem que estamos mostrando acá hace referência a dos si pueden pasar la otra imagen como también hace referencia a dos jaguares que están dentro de la arquitectura de una iglesia que se construyó durante la colonia. Entonces, para mí es bien importante, por ejemplo, pensar sobre la resistencia que han colocado nuestros antepasados desde los tiempos coloniales, ¿verdad? Porque pienso que no es fácil colocar las imágenes de los elementos y de los animales que hacen parte de nuestra cosmovisión, ¿verdad? Y que son los guardianes y cuidadores tanto del pueblo y de la vida. Entonces, parte de mi trabajo consiste en traer estos elementos a que pueden ser de alguna manera oral y pueden ser también que pueden venir como de la arquitectura y traerlos al espacio artístico o a las artes visuales para poder dar para poder compartir a través de otros soportes y trasladar un poco esa historia nuestra a más personas. Entonces, si pueden pasar la próxima imagen. Entonces, estos son otros. Prácticamente yo hice una selección de dibujos, solo dibujos. Y entonces, por ejemplo, este otro dibujo es de una entidad que nosotros llamamos MAM. MAM en el idioma Kaqchikel es, su traducción sería como el gran abuelo o el gran sabio también. Entonces, es una entidad que se encuentra en Guatemala, en distintos sitios, en distintos pueblos también. Entonces, si pueden pasar la otra imagen. Entonces, estos dibujos, a veces es el mismo personaje que llega a través del pensamiento y del corazón de mío y que lo voy dibujando de distintas maneras. Entonces, el dibujo tiene una función como trasladar los mensajes y las energías y las entidades que se van presentando en cada momento. Entonces, son dibujos muy espontáneos que uno toma un lápiz o una caneta y los va compartiendo. ¿Sí pueden pasar la siguiente imagen? Y entonces, basado en toda esa conexión con el pueblo, nuestra historia, porque en Guatemala hay un libro, como es uno de los libros más sagrados, donde narra la historia de la creación de los pueblos indígenas, principalmente el pueblo maya. Entonces es en la historia del libro que se llama Popol Vuh. Entonces es el nacimiento del hombre de
del hombre de maíz o el ser humano de maíz junto con el nacimiento del sol. Entonces, para mí es bien fundamental usar el elemento maíz dentro de mis obras de arte, y dentro de mis obras de arte el maíz se manifiesta de distintas maneras. Por ejemplo, en este dibujo, que son cuatro dibujos, pueden pasar el siguiente, y entonces son cuatro diseños como que representan los cuatro puntos cardinales y que también representan los cuatro colores. Y cada uno de estos sí se presenta, por ejemplo, el maíz rojo, el maíz amarillo, el maíz negro y el maíz blanco. Y entonces, a través de estos dibujos que yo hice, quiero también mostrar un poco sobre las situaciones actuales de los pueblos, de los pueblos indígenas, sobre cómo a través de la falta de tierra las personas tienen que emigrar, llevándose con ellos un poco de su historia, un poco de su cultura y de su espiritualidad. Y entonces prácticamente en este dibujo estoy compartiendo cómo es que en la actualidad mucha gente están migrando para otros lugares. Entonces, es por eso que la planta de maíz está dentro de una caseta, como en un espacio de transición y de construcción también. Entonces, si pueden pasar la siguiente imagen. Entonces, junto con esa transición, aquí hay unos dibujos de unos fósforos. Y estos fósforos hablan un poco sobre el fuego que la gente coloca en su... Que las personas... el fuego que une a las personas dentro de las casas. Y si... Entonces, en Guatemala, muchas de las familias durante las mañanas... alrededor del fuego cuenta sus sueños, y cómo también esa práctica cada vez se ha ido también diluyendo dentro de las nuevas maneras de vivir, ¿verdad? A veces en la actualidad la gente no tiene más tiempo para conversar sobre sus sueños, sobre lo que desea hacer el día a día, porque casi que está marcado una agenda ya muy bien diseñada. Entonces, si me hacen el favor de pasar la siguiente imagen, y vamos viendo cómo cada vez a través de estos dibujos, esos pequeños fósforos, se va quedando más vacío y más solo, pues hasta quedarse vacío. Nadie tiene comunicación en aquel espacio donde la gente habita y convive. Entonces, hoy las casas están un poco más vacías, sin fuego y sin habitantes con quienes intercambiar. Entonces, podemos seguir con la siguiente imagen. Entonces, estos dibujos están hechos a carboncillo. Y entonces, estos son como elementos que yo dibujé de la cocina de mi mamá. Entonces, sobre cómo los objetos tienen una importancia, porque los objetos también están vivos. O sea, un objeto es como parecido a una persona. Entonces, un objeto tiene también su momento de trabajo y su momento de descanso. Y a veces nosotros dejamos trabajando los objetos todo el tiempo. Entonces, a veces es necesario hacerlos descansar. Entonces, ahí podemos ver otros dibujos que están más adelante. Son como, aquí es un sartén y un calendario. Y, o sea, ya como de un calendario ya solo queda el paisaje. Ya no hay las fechas que ya pasaron, porque ese calendario es muy antiguo.
Y un sartén que marca también el paso del tiempo donde se preparan los alimentos familiares también, porque a veces en una familia un sartén nomás es un gran patrimonio. Entonces pueden pasar el siguiente. Estos son unos dibujos. Este es un dibujo de un cerro en el pueblo donde yo vivo que se llama Iglesia Ej. Iglesia Ej es una iglesia de piedra. Es un lugar donde mis antepasados y en la actualidad muchas familias también y realizan ceremonias para agradecer a la vida y a los ancestros por permitirnos vivir y al mismo tiempo mantener esa conexión con ellos. Entonces, si pueden pasar el siguiente. Este es otro dibujo que es una torre de tortillas y para bajar una tortilla hay que tener una escalera. O sea, como hay que hacer un gran esfuerzo, no es tan fácil comerse una tortilla porque es la acumulación de tiempo y acumulación de trabajo y de conocimiento, que es prácticamente un año de trabajo para desde la plantación hasta la preparación de una tortilla. Entonces, si podemos ir en... Esta imagen me pareció interesante porque esto también estaba colgado en la cocina de mi casa y que es una bolsa vacía, solo llena con aire. Entonces, es un elemento que me pareció muy interesante porque está vacío, pero al mismo tiempo está lleno con aire. Es una bolsa de plástico. Entonces, son esos elementos que a veces yo traigo junto con mis trabajos, que a veces no sé exactamente cuál es el mensaje, pero para mí es interesante hacer ese registro a través del dibujo. Si podemos pasar otro, este es un poco la cocina, sobre cómo se... dónde se calientan las tortillas, dónde se coloca el maíz para hervir y cuáles son los elementos que hacen parte de nuestra cotidianidad y de nuestra historia. Una más. Este es un dibujo donde yo estoy dentro de una piedra. Sí. Y entonces para mí siempre es bien interesante pensar sobre el tema de la casa, de la cocina, del fuego, de cómo el ambiente dentro de una casa, el mismo fuego le va dando un entorno, le va dando un aura de humo, de fumaza, como dicen acá. Entonces, el lugar donde se cocina se vuelve un lugar oscuro y eso. Entonces, eso es lo que trato de traer un poco acá también, a través de todos estos dibujos hechos con carboncillo. Entonces, si podemos pasar. Esta es una pequeña panela. Y entonces, hay objetos tan... bueno, es que uno tiene una relación como desde calentar un agua, de repente uno tiene un objeto de metal, puede hacer referencia a la memoria de un regalo que pudo haber dejado mi abuela para mí y que de alguna manera lo conservamos con mucho amor porque es lo último que queda de la memoria de ella hacia nosotros, como un objeto que puede servir para calentar una taza de café o calentar un agua para un té. Entonces, para mí, el retratar los objetos es muy importante porque de esa manera también yo estoy construyendo una...
como antología de objetos que antología de retratos de objetos que a través de la cual también podemos con el paso del tiempo recordar, ah, así eran los diseños de estos objetos antiguamente. Entonces podemos pasar a la siguiente imagen. Este dibujo es un texto que dice mamá. La M está, se puede leer bien y la A está de cabeza. Entonces, esto me hace pensar mucho como es un homenaje a mis dos abuelas. Una abuela que está viva y una que ya está muerta, porque de alguna manera a través del conocimiento de ellas también es que yo consigo desarrollar el arte, porque hay cosas que vienen de las personas vivas y otros que vienen ya de las personas que están en la dimensión de la muerte. Entonces es una manera de retratar el tiempo y los tiempos y mi convivencia con mis dos abuelas. Podemos pasar a la siguiente. Este es un dibujo que para mí es interesante, como cuando uno ordena las cosas en su casa. Por ejemplo, uno coloca una silla sobre otro y entonces un objeto descansa y el otro trabaja. Entonces ese es un poco lo que la intención de ahí, aunque los dos objetos estén sin ser utilizados por una persona, un objeto sigue trabajando y el otro está descansando. Entonces unir esos dos elementos me parece muy importante para la construcción de un pensamiento. ¿Se pueden pasar la siguiente? Edgar, disculpe interromper, mas... Fala. A apresentação. Sim. Acabou o tempo? Ou há cinco todavía? Acabou o tempo. Se você puder falar mais dois minutinhos para concluir, por favor. Ah, entonces aprovechemos estos dos minutos para pasar las imágenes hasta el último. Entonces muchas de estas imágenes hacen parte de la memoria de mi pueblo y de mi familia y de mis amigos también, con quienes de alguna manera logramos construir una perspectiva de ver y pensar y convivir tanto con los seres humanos, con los animales, con las plantas y con los distintos tiempos que nos toca vivir. Y al igual que los tiempos, también están los distintos lugares y contextos, ¿verdad? Que eso también ayuda a reflexionar mucho sobre el lugar de donde venimos, quiénes somos en este momento, porque no somos las mismas personas hace una semana, ¿verdad? Algo pasa y algo cambia y agradezco por el espacio de conversa y de intercambio. Obrigada, Edgar, pela sua apresentação. Desculpe também em relação ao tempo. Eu convido agora a Daniela Rodrigues para apresentar o seu trabalho. Daniela é antropóloga com formação paralela em desenho e filme etnográfico. Em 2014, integrou o comitê de organização da primeira edição da FACA, Festa de Antropologia, Cinema e Arte. Seus textos e desenhos integraram o catálogo da exposição Jogos do Sul, no Centro Municipal de Arte Hélio Oiticica. No âmbito da sua pesquisa doutoral, ela realizou com Ana Gandum a exposição Coisas de Lá, Aqui Já Está Assumindo Eu, que teve subsequentes instalações no Arquivo 237, no Arquivo Municipal de Lisboa. Em 2020, o livro objeto resultante desta exposição venceu
o prêmio. Desculpe. Em 2020, o livro objeto resultante desta exposição venceu o prêmio Margot Dias e Benjamin Pereira na categoria de melhor ensaio audiovisual em antropologia da Associação Portuguesa de Antropologia. Atualmente, Daniela atua em pesquisa sobre arquivos visuais na região de Monte Moro Novo, mantém colaborações artísticas interdisciplinares com diversos coletivos em Portugal e leciona aulas e workshops de desenho etnográfico. É doutoranda integrada no CRIA, Centro em Rede de Investigação em Antropologia em Portugal. Te passo a palavra, seja bem-vinda, Daniela. Olá, em primeiro lugar, queria agradecer o vosso convite para participar nessa mesa, estou super bem acompanhada e foi um prazer escutar e ver as imagens dos colegas Benjamin e Kalel. Estou muito feliz por contribuir para esta mesa, vai ser uma perspectiva um pouco, vai ser uma outra diferente, mais metodológica do que talvez artística ou poética, mas acho que vai ser interessante para depois debatermos um pouquinho no final. Vou falar com esse sotaque de português de Portugal, se necessitarem que fale mais pausadamente, falem comigo. Então vou iniciar, o meu nome é Daniela, né? Ai, que perdi aqui a minha, só um pouquinho. E vou falar-vos da minha pesquisa de doutorado, onde cruzei o desenho e a antropologia, e vou sugerir alguma organização tipológica destas abordagens pictóricas e vou recorrer, como outros antropólogos já recorreram, ao trabalho de John Berger em torno do desenho e outros antropólogos que também cruzaram estes dois universos. Então, na minha pesquisa eu tive como objeto de estudo as coisas, portanto os objetos que viajaram com portugueses migrantes entre Portugal e o Brasil, nas suas malas de viagem. Fiz, como disse há pouco o Kalel, adorei esta expressão, uma espécie de antologia dos objetos quotidianos destes migrantes que circularam entre os dois países entre 2015 e 2017. Então estive particularmente atenta aos objetos do uso quotidiano e realizei trabalho de campo, sobretudo nos espaços domésticos das pessoas com quem trabalhei. Os eixos teóricos, que não vou desenvolver muito aqui, eram os da cultura material, os dos estudos do património, museológicos, e o que interessa para aqui é que um dos métodos utilizados foi o do desenho etnográfico. Então, vou referir brevemente, ou de uma forma fragmentária, como a Ainá Azevedo fala em alguns textos sobre a história do desenho na antropologia, o lugar que este método, ou esta poética, ou esta arte, tem ocupado na história da disciplina. E pronto, é sempre importante salientar que antes do surgimento da antropologia, o desenho in situ e as noções que consideravam enquanto depoimento do real via testemunho ocular foram frequentes no contexto das expedições da época colonial e servia então de registro dos territórios visitados e também da comunicação de imaginários de lugares distantes, como também acabavam por ser reflexo de determinadas formas de olhar estes lugares, não é? Estava permeado um pouco por ideias meio evolucionistas e fundamentaram muito hierarquias entre povos. E a título de exemplo, e podemos passar para o segundo slide, não sei se estão aí a ver, gostaria de referir, para ficarmos um pouco com estas imagens, para as relembrarmos antes de partirmos para as outras, os desenhos de Albert Ekhok, no slide 2, considerado o primeiro a documentar pictoricamente aqui para o Ocidente, os índios Tupi e Tapuia, e a obra Voyage Pitoresque Historique au Brésil, ilustrada por Debré, no slide 3 e no 4, que podem passar um e depois outro, e também as imagens da expedição comandada pelo naturalista Alexandre Rodrigues Ferreira, entre 1756 e 1815, integrada na chamada Viagens Filosóficas. Então, foi mediado por desenhos, como os destes autores, que o Brasil começou a ser imaginado e conhecido na Europa, e através deste repertório pictórico, este repertório pictórico que materializou mitos exotizantes e nativistas, e de uma ideia do Brasil enquanto Éden, que ainda existem no presente. Este imaginário ainda é muito forte. Então, passando agora para a antropologia em particular,
O desenho foi uma ferramenta de registro etnográfico utilizado desde a origem da disciplina e esse uso foi central, sobretudo, ao longo do século XIX, com a emergência do paradigma do trabalho de campo. Para a minha área dos meus estudos, que era a área dos objetos, eu gostaria de relembrar os desenhos reproduzidos por Malinowski no slide 6, e desenhos os desenhos figurativos que ilustram a etnografia Schnuller, de Evans Pritchard, no slide 7 ou slide 9, podem também mostrar, e os desenhos de pinturas corporais dos índios Caduveu, reproduzidos em Tristes Trópicos, por Lévi-Strauss. No contexto português, os desenhos de Fernando Galhano também foram muito influentes. Então, foi através destas monografias que eu tive contacto ao longo da minha formação em antropologia com elementos desenhados que acompanhavam os textos e os trabalhos etnográficos. E queria destacar, que já que eu queria fazer uma antologia dos objetos também, vou usar muito esta expressão do Kalel, que com exceção a mapas ou diagramas que estavam presentes nos mesmos trabalhos, nestes exemplos o desenho estava sobretudo a debruçar-se sobre as dimensões materiais da cultura, sobre os objetos do cotidiano, objetos ritualísticos também. Ao contrário, como destacou João Leal no trabalho sobre a história do desenho em Portugal e da imagem na antropologia portuguesa, e Heidi Geismar, é de referir que o uso de imagens na antropologia tende a ser mais reduzido perante objetos de estudo antropológico com um teor mais textual, como a tradição oral, ou ênfase em estruturas sociais, ou em sistemas. Portanto, e também ainda de apontar que determinadas perspectivas teóricas, como por exemplo o evolucionismo, tendem a corresponder desenhos com finalidades específicas, como vimos alguns que serviram depois também para hierarquizar culturas e tudo mais. Portanto, além de uma... Heidi Geismar falou então, por isso que é interessante também ter uma linguagem crítica do desenho na antropologia, portanto analisando as convenções e os estilos que incorporam múltiplas perspectivas culturais e os regimes visuais que estão inerentes à sua produção. Portanto, na antropologia o desenho não se desenvolveu enquanto um método específico do trabalho etnográfico, também não, salvo raras exceções, não esteve institucionalizado na disciplina, isto como dizem tipo, as historiadoras do desenho na antropologia que estão assim recentemente a sistematizar este percurso, mas se no passado algumas tendências e estilos, como o desenho anatómico, o biológico e da cultura material, foram mais recorrentes para colmatar esta ausência, hoje em dia a sua não formalização tem gerado produções mais diversas e alguns autores, como Filipe Cabô, Inês Gomes, aqui em Portugal, realçam que não é o estilo que define o que é que pode ser um desenho etnográfico, mas as questões que ele procura colocar ou às quais ele procura responder, para as quais determinados tipos de desenho poderão ser mais ou menos adequados, mais ou menos interessantes. Então, deixa-me ver em que slide é que vocês estão. Estão aqui ainda neste, desculpem que eu estou com a tela não dividida. Então, podem passar o próximo desenho. Para uma tipologia possível das formas de desenhar, a obra de John Berger fornece algumas pistas. E o autor distinguiu vários tipos de desenho e categorizou-os em relação a formas diferentes de questionar o visível. Portanto, desenhos que estudam e questionam o desenhado, desenhos que assentam e comunicam ideias e desenhos de memória. E para o meu trabalho, porque eu queria estudar objetos do cotidiano, que muitas vezes por serem tão próximos eram quase invisibilizados pela sua banalidade, interessei-me assim nas duas, digamos, categorias. Então, na primeira categoria podemos considerar os working drawings, os desenhos em processo, ou se relembrarmos, não sei se vocês viram a fala de inauguração do Tim Ingold nesta conferência, ele falou de scribbles ou rabiscos. Então, estes desenhos têm o poder de conter em si e testemunhar a experiência de construção do olhar e da descoberta gradual do visível.
já que o desenho à vista, ou seja, quando estamos a desenhar uma coisa à vista, estamos num processo contínuo de correção, de movimentos constantes, de ida e volta entre o que estamos a ver e o que estamos a desenhar. E esta relação permanente, alguns autores como Tássico chegam a sugerir uma ideia de contágio, e isto é muito interessante, entre o desenhador e o que é desenhado. O John Berger fala até de um circuito elétrico que pode conectar estes dois elementos ao longo do ato de desenhar, fala de correntes de energia, ou seja, nós podemos, ao desenhar uma coisa, quase que nos podemos também tornar essa coisa, ou pelo menos certamente vamos conhecendo muito melhor. E é esta parte que me interessa, o desenho como uma forma de conhecer melhor o que nós estamos a ver. Então estes desenhos são uma zona de mediação, e são também uma testemunha deste ato de se conhecer, e pode implicar até uma simbiose entre o desenhador e o que se desenha. E segundo a mesma, esta linha de raciocínio, Geismar salienta que este tipo de desenho pode ser uma testemunha do encontro etnográfico e também da gradação da sua aproximação e construção de percepção e discurso do mundo, ou seja, mais do que fixar uma imagem de um objeto ou de um acontecimento, ele testemunha a experiência desse contacto. Pronto, assim, sem me estender muito mais sobre isto, segundo estes autores é este tipo de desenho e este ato de fazer que interliga o processo da descoberta gradual, não é? Da construção do nosso conhecimento. Portanto, permite observar estes desenhos, ao observar estes desenhos, podemos observar a construção e desconstrução desse conhecimento. Eu acho que podiam só passar o slide à frente, deixa eu ver onde é que vocês estão. Exatamente, por exemplo, aqui neste desenho do John Berger, ele está a tentar chegar aqui a esta mão, e podem passar também o próximo, por favor. Isto aqui é um desenho do Van Gogh em que se consegue ver, por exemplo, quase a forma como as pedras crescem, como aquela árvore cresceu, como o vento está ali, é uma forma de desenho assim muito viva, dá mesmo para perceber, enfim, ou intuir, ou acreditar que ele estava ali a ver aquela árvore especificamente e esta relação entre pedras, folhas e tudo mais. A segunda categoria, vá falando assim, de desenhos que é descrita pelo Berger, refere-se aos desenhos que colocam no papel aquilo que na verdade já está no olho da mente, digamos assim. E nestes desenhos, ao contrário destes primeiros de que falei, não existe uma interrogação direta do visível, mas antes uma explicação, ou uma descrição, ou uma exposição de ideias que foram formuladas previamente. Portanto, são desenhos, enquanto os primeiros são desenhos inacabados ou a acontecer, os outros são desenhos acabados, que muitas vezes podem ser até o resultado de outros desenhos em processo, como os que falei anteriormente. E assim podemos incluir aqui os desenhos referidos de Fernando Galhano e podemos passar para o outro slide. E os aqui do Wettstein, que na verdade são, podemos ir passando enquanto eu falo, que são vários. E nestes desenhos, que são de Wettstein, estão incluídos na sonografia chamada Naga Textiles, Design, Technique, Meaning and Effect on a Local Craft Tradition in Northeast India. E aqui, ao vermos estes desenhos minuciosos, de olhar minucioso sobre as tapeçarias Naga e outros objetos, estamos a ver também, estes desenhos podem ser também um adjuvante à sua reprodução e salvaguarda, então são muito explicativos. E são um resultado de seleções já efetuadas. Segundo o antropólogo Manuel João Ramos, é interessante e diz ele que uma imagem fotográfica, ou seja, se nós fotografássemos estas tapeçarias Naga, teríamos eventualmente um caos informativo, e se as desenharmos desta forma, ao contrário, estamos a criar uma ordem imaginária, ou seja, podemos isolar, descontextualizar e salientar a informação que queremos vincular, neste caso explicar como é que se fazem as tapeçarias Naga, reproduzir os seus padrões, não é? E poder eventualmente contribuir para a sua salvaguarda. Pronto, mas este tipo de desenhos são realizados segundo códigos e convenções dominantes no universo do desenhador e dos seus destinatários, deixando de lado eventualmente uma problematização dos regimes de visualidade do antropólogo. Mas são, nestes desenhos podemos documentar, salvaguardar e esquematizar. Então, estas tipologias que eu chamo aqui do John Berger foram pensadas em torno de questionamentos possíveis sobre o visível,
E tenho-me sobre elas porque na minha etnografia procurei por uma estratégia que me levasse a ver o que eu não podia ver por banalização. Não era essencialmente invisível neste caso, mas é também interessante referir outros antropólogos desenhadores que também utilizam o desenho para dar visibilidade a elementos de facto invisíveis das suas pesquisas, como Júlia Cavallo, falar sobre aqui tipo sobre espíritos e moçambicanos invisíveis, não é? Concepções de doença no slide seguinte, trabalhados por uma colega, Susana Noronha, cá em Portugal, sobre concepções de doença a sobreviventes e em tratamento de cancro da mama, e também ações sem registro, que não sendo invisíveis devem permanecê-lo, e por exemplo por razões de segurança ou em condições de clandestinidade, como é o caso destes desenhos seguintes. De Oliver, são vários, sobre trabalhadoras sexuais que, por questões de segurança e também de privacidade, não poderiam ser retratadas através de máquinas fotográficas, que aliás são associadas neste caso a voyeurismo ou a segurança ou a tudo mais. E agora podemos parar aqui. Então, agora vou à minha pesquisa, depois de vos explicar como é que para mim foi interessante e estimulante pensar as potências do desenho. Então, nos cadernos de campo da pesquisa que eu fiz com os portugueses migrantes no Brasil, estavam sobretudo desenhos em processo e também os tais desenhos acabados do que falei, que descreviam e emblematizavam os objetos do meu universo de estudo numa fase posterior. Então, mas... Agora vamos voltar um pouco a pensar naquelas imagens do imaginário e do exotismo e nativista do Brasil. Eu não deixo de ser portuguesa, europeia, então eu cheguei ao Brasil e senti que estava ainda permeada, aliás, e estes primeiros desenhos são testemunhas, por este imaginário que, embora nunca tenha estado no Brasil, era assim também que ele ainda era concebido na minha cabeça. E isto foi uma coisa que eu percebi ao folhear estes desenhos que podemos ver agora, os próximos três desenhos. Então, nos primeiros meses da minha pesquisa, eu pintei, não sei porquê, eu intuo agora, aguarelas com cores vibrantes e fui muito atraída pela flora exuberante do Rio de Janeiro. Então, representei bananeiras, mamoeiros, palmeiras, costelas de Adão, espadas de São Jorge e também as curvas ondulantes das formações rochosas que pontuavam a cidade maravilhosa. Mais tarde, como partilho agora com vocês, associei estes desenhos exuberantes e coloridos das paisagens cariocas a um primeiro olhar que eu estava a ter ali no Brasil, que era deslumbrado e também de descoberta, mas não, que estava a ser influenciado pela estética do tal repertório pictórico das primeiras trocas de imagens transatlânticas dos quais vos falei no início. E só mais tarde. E acredito que, ao gradualmente naturalizar este exótico, comecei a ver outras coisas e dei então lugar à observação das casas, das pessoas com quem trabalhava. Podemos ir para outro desenho. Desculpe. A seguinte, como? Daniela, me desculpe, o tempo já ultrapassou os 15 minutos. Então, desculpa, vou falar assim um pouco mais rápido. Talvez então podíamos só passar para o vídeo final, porque no final acabei então por ir desenhando objetos e conhecendo melhor as coisas e acabei por fazer juntamente com a Ana Gandum uma espécie de catálogo dos objetos do cotidiano dos portugueses com quem trabalhei, a fazer uma forma mais minuciosa dos objetos que estas pessoas levavam para reproduzir cultura no contexto de migração, e podemos ficar assim só a finalizar a ver esse vídeo, as primeiras folhas. Desculpa. Mesa, muitos objetos do cotidiano, enfim, esfregonas, objetos de memória
Mas enfim, se quiserem terminar esta reprodução, agradeço muito o tempo da fala e lamento ter ultrapassado o tempo seguinte. Obrigada, Daniela. Essa coisa do tempo é muito chata, muito inconveniente. Me desculpe também. Agora eu chamo a Sofia para fazer a sua apresentação. A Sofia Pinheiro é pensadora visual, interessada nas políticas e poéticas visuais do corpo, marcadores da diferença e decolonialidade. É doutoranda em cinema e audiovisual pelo PPG Cine da UF, mestre em antropologia social pela UFG, atuando principalmente nas áreas de artes visuais, processos de criação, práticas e pesquisas artísticas, ilustração, cerâmica, gravura, design gráfico, arte e tecnologia, videoarte, audiovisual e cinema e antropologia visual. Ela participou do grupo de pesquisa Documentário e Fronteiras, é professora da Academia Internacional de Cinema do Rio de Janeiro, foi uma das coordenadoras e co-criadora do coletivo Fake Fake e uma das artistas convidadas para o IMS Quarentena, programa Convida, além de ter sido bolsista do programa Formação e Deformação, Emergência e Resistência da Escola de Artes Visuais do Parque Lage. Atualmente, ela tem circulado em festivais de cinema nacionais e internacionais com seu primeiro média, Teco Hashi, Ser Imperfeita, co-dirigido com a cineasta Mibiá Guarani, Patrícia Ferreira, Pará e Chapi, e com a obra Nhemongueta Cunhan Mbaraeta. Ganhou prêmios como artista visual e cineasta, e seus trabalhos em artes visuais já foram expostos no Brasil, na Argentina, Paraguai, Espanha e Alemanha. Bom, seja bem-vinda, Sofia, te passo a palavra. Obrigada, Aina. É um prazer estar aqui com todas e todos hoje, ouvir Edgar falar, Benjamin, né? E com a Tatiana também, que é conhecida, então, né, com um trabalho também de Daniele que eu não conhecia. Bom, não vou me delongar muito, porque já vimos que o tempo não está a nosso favor, e vou compartilhar aqui a minha tela com vocês. Opa, não é esse. Desculpa. Estão vendo agora? Sim. Ah, mas foi... Espera aí. Foi lá, vou começar do início, né? Bom, como a Aina disse, eu sou formada em artes visuais, fui para antropologia no mestrado e atualmente eu faço doutorado em cinema e audiovisual no PPG Cine da UF. O desenho, para mim, ele entrou, né, na minha vida muito cedo, desde que eu era criança, desenhando nas paredes do meu quarto. E a primeira manifestação mesmo que eu tenho e que eu me lembro como linguagem na vida, é o desenho. Então, eu acho que antes de qualquer coisa, eu me considero uma pessoa que desenha, né? Uma desenhista, assim. Vou mostrar para vocês, então, uma partezinha pequena do meu portfólio, bem rápida, e depois entrar num processo mais metodológico, em como o desenho tem me ajudado no meu trabalho de campo, e como que ele contribui para as trocas, intercâmbio, para o compartilhamento e as vulnerabilidades, né? Quando a gente é corpo deslocado, fazendo trabalho antropológico ou com outras idades, assim. Começo, então, com essa série, que é a Vândalas Mascaradas, que é uma série que eu comecei em 2013, no início que
que teve aquelas manifestações no Brasil, né, que a gente não sabe ainda muito bem como elas bateram, né, assim, nós, ou como elas nos acariciaram também, a gente, acho que estamos entendendo ainda, né. E foi nesse momento no Brasil que a gente ouviu falar muito dos vândalos, né, das pessoas vândalas que usavam máscaras. E as vândalas, então, elas vêm, elas surgem com esse corpo brincante, né, e esse traço, essas máscaras coloridas, lembrando também os aspectos rituais, né, e encantados também, e de transformação, né, de transicionamento, é como se mascaradas a gente assumisse uma outra personalidade, ou a gente pudesse estar mais próxima também das divindades, né, das espiritualidades, enfim. E aí, depois dos desenhos, eles foram criando mais carne, né, corpo, e virando oficinas, né, os atos e invenções, que eu chamo. São os atos e oficinas feitas com mulheres cis e trans, para a gente criar as nossas próprias máscaras. E aí, depois dessa série com esses atos de invenções, o desenho, de fato, ele foi criando mais carne e a linha preenchida. Então, esses corpos vândalos, né, começaram a atuar para mim em séries como essa que é a barricada, em pegar objetos domésticos do cotidiano e se colocar no fogo, né, na fogueira, pensando esse duplo, né, entre proteção ou negação, né, de algo, aquilo que não nos serve, a gente queima, ou para transmutar, ou como ato vândalo mesmo, né, rebelde. E aí depois teve essa série que chama Micropolíticas, que foi baseada em aspectos cotidianos, né, da torção narrativa, principalmente, pensando corpos marcadores, né, sociais, a diferença explícito, e pensando atividades cotidianas como forças motrizes capazes de alterar mesmo os efeitos sistêmicos, né, do capitalismo, do patriarcado, enfim. Bom, e aí nos atos e invenções, eu comecei agora a fazer esculturas, né, que são as máscaras mesmo, agora eu pinto as máscaras e faço as máscaras, e as fotografias também, estou nas fotografias, né. Aqui tem algumas das máscaras. Aqui tem alguns outros desenhos. E quero só mostrar um. Ah, esse é o Tecuachan, que é o meu filme com a Patrícia, o Ser Imperfeita, que a Aina citou, e que é uma poética do meu mestrado, que daqui a pouquinho, depois do portfólio, eu vou comentar um pouquinho mais sobre ele, né? Ele está disponível no MUBI e está disponível também no Balba Play, tem como achar ele gratuitamente também. E o Nyamongetá Kunyambareté, que é uma obra de filmes processos, né, de 16 videocartas que a gente trocou durante a pandemia, né? Eu, a Patrícia, também, Ferreira Paraitiapan, a Michelle Kaiwai, a Graciela Guarani, ele também está disponível online pelo site do Instituto Moreira Salles. Aqui é um trabalho ainda inacabado, que é com material de arquivo da minha mãe quando ela foi para a União Soviética. Mas o que eu queria mostrar mesmo, esses são os outros desenhos, é esse daqui, que é Fabular um Corpo Histórico Possível. Eu acho que dialoga um pouco também com o que a Daniela, né, estava falando, que
são desenhos feitos a partir, né, dessas imagens do Eco, principalmente, das mulheres indígenas, e a partir também do meu laço, que foi um laço de violência, né, e de estupro muito recorrente no Brasil, que é das avós pegas no laço, né? Então, a minha mãe da minha avó, ela foi uma dessas mulheres, e aí eu faço esses desenhos com os colonizadores, né, os homens, enfim, que executaram essas violências, decapitados ou cortados, enfim, já que é para ser canibal, né, enfim, violenta. Trazendo também um pouco sobre os usos da raiva, né, da Bell Hooks. Bom, é isso, o portfólio está no meu Instagram também, depois se vocês quiserem ver com mais calma e atenção. Encerro essa apresentação do portfólio com a Glicéria Tupinambá, para entrar com vocês numa parte também mais metodológica, digamos assim, do desenho no meu trabalho. Aí eu vou compartilhar com vocês. Também uma outra parte de visualizar. Esses desenhos foram feitos durante o meu processo, né, de trabalho de campo no mestrado. A Aina, inclusive, estava na minha banca do mestrado, e o desenho, ele entrou muito no meu trabalho, e ele abriu o meu trabalho de campo de uma outra perspectiva. Então, de fato, o que eu não podia, às vezes, fotografar ou filmar, eu desenhava, né, como é o caso dessa imagem que está à direita, né, da família da Patrícia. E aí desenhava também os meus aprendizados da língua Guarani, e dos aspectos também, né, mais sutis, né, e aí eu escrevo assim, o que procuro fazer é dizer com os desenhos algo além daquilo que o olho vê. Segue um desenho da família mostrando da esquerda para a direita Ariel, Patrícia, Jéssica e Elsa. O momento foi registrado em um desenho depois que Ariel disse que eu não poderia tirar foto dessa cena. Quando viram o desenho pronto, riram muito, principalmente porque Ariel ficou parecido com uma mulher. Depois disso, ele entendeu porque eu não costumo desenhar muitos homens, pois todos parecem mulheres. Desse desenho para a família que colocou em um mural de fotos e outros desenhos na sala. E na aldeia também, né, Coimju, que é onde mora a família da Patrícia, que é minha amiga e parceira de trabalho e pessoa protagonista da minha pesquisa do mestrado, que foi a trajetória dela como cineasta, a Patri faz parte da escola, né? Ela é professora. Então, nas aulas que ela dava de artes e eu acompanhava, a gente fazia muitas invenções a partir do desenho, né? Com as crianças. Teve um momento que a gente inventou bichos e inventamos também mundos possíveis, né? Nessas aulas. Aqui são os desenhos de parte do corpo. A fala do bom dia também desenhada. Eu também usava o desenho muito como ferramenta mesmo, né, de dádiva, troca, porque era um modo de você estar perto das pessoas sem que elas desconfiassem que você estava ali com um caderninho, mas desenhando, e elas muitas vezes falavam muito mais coisas justamente porque eu desenhava, né, assim, do que propriamente perguntava sobre as questões, enfim, sobre as coisas mesmo, que antropólogo, coisa de antropólogo, né, meu trabalho de campo. E aí, dessas minhas trocas com a Patrícia, tem a mais recente, né, com a Patrícia e a família dela, tem uma mais recente, que é este livro, vocês estão vendo o livro? Acho que não, Sofia, a gente está vendo quatro imagens. Bom, pode ser o livro, é a página do livro, né?
Ah, então é. O Coipan, da perspectiva agora infantil que a gente... vou compartilhar com vocês brevemente 3 páginas iniciais. Aí eu peço só que você me avise quando estiver faltando 5 minutos, porque eu não estou vendo o chat, né? Está faltando 2 minutos, 3 minutos, Sofia. Aqui bem rapidinho. Bom, esse livro, ele foi sonhado desde 2016, e eu não ia mostrá-lo, mas no meio da fala do Benjamin e do Edgar, eu me toquei que, de fato, as vidas, né, ameríndias, elas são muito conectadas. Então, a origem do mundo, pela perspectiva guaraní-mbiá, ela é criada a partir do nada, né, da escuridão total. E aí, Nhanderute Nondé e Nhandetieté se ergueram no meio dessa escuridão primitiva, e no meio do nada, e sem luz, né, apenas com reflexo do próprio coração, dessas duas divindades, eles criaram primeiro a linguagem, né, que o Benjamin mostrou naquele grafismo muito bonito, e há uma palavra, que é o começo, que é o início de tudo, né, as palavras que não morrerão e foram criadas antes dos seres. E depois dessa linguagem, né, dessas manifestações poéticas criadas, é que Nhanderute Nondé criou as divindades, que são as 4 divindades, dos Guarani-Mbiá, né, que é a divindade do sol, o Nhamanduru Ete, Tupan Ete, que é das águas, e aí tem a divindade também do fogo solar, Karauru Ete, e a da Bruma, que é de Acairaru Ete. E depois, essa história toda, né, tem o milho, Mabatieté, que é o milho verdadeiro, e que cada ser foi criado de uma espiga de milho, né? Tanto homens quanto mulheres, indígenas e não indígenas. E todas essas histórias são contadas ao redor do fogo, né? Que é esse fogo que também Edgar trouxe aí para nós, esse fogo que guarda os nossos sonhos, né? E as nossas, os nossos encantos também. E é isso, gente. Obrigada. Muito obrigada, Sofia. Agora eu chamo a Tatiana. Olha o despertador tocando aqui para controlar o tempo, desculpa, gente. Chamo a Tatiana, que é a nossa debatedora, para comentar aqui os trabalhos. Tatiana, que é doutora em antropologia social pela Universidade de Brasília, com estágio doutoral na Universidade de Rosário, na Colômbia, e que fez a sua tese, né, intitulada Erosão num Pedaço de Papel, em que dedicou-se ao trabalho de artistas indígenas Inga contemporâneos da Colômbia, entre eles o Benjamin Hakanami-Roy, que está aqui conosco. A Tatiana, ela atualmente faz pós-doutorado em antropologia na Universidade de São Paulo. Ela é pesquisadora nas áreas de antropologia e artes visuais, e entre os seus trabalhos destaca-se o livro Contornos do Invisível, Racismo e Estética na Pintura Brasileira. Então, por favor, Tatiana, te passo a palavra. Muito obrigada, Aina. Queria aproveitar para agradecer também a toda a comissão, né, do Prêmio Pierre Verger, né, comissão organizadora. É um encontro muito incrível que a gente está tendo aqui. E, enfim, também é muito bacana que nos últimos anos a antropologia esteja realmente, né, se voltando com mais força para o desenho, muito graças ao trabalho da Aina também, né, aqui no Brasil, que tem promovido sistematicamente esses encontros e essas discussões. Então, é um prazer enorme mesmo. Vou começar aqui, vou tentar ser breve, porque... apesar de que essa questão do tempo, ela não favorece justamente pensar nessa nossa questão principal, que é o desenho, né, porque o desenho, né, como a gente sabe, ele é sempre esse envolvimento, né, com um tempo estendido, ele, enfim, toma tempo, leva tempo, e para aprender a ver também através do desenho, a gente precisaria realmente de muito mais tempo, e foi muita coisa, muito bonita que foi mostrada,
Eu, particularmente, fiquei bastante emocionada de ver as imagens que o Benjamin mostrou, porque isso tocou em mim aquele ponto de uma saudades mesmo, né, desse momento, desse trabalho de campo, ver a foto da Mamita Merceditas e todas essas obras, e também os trabalhos novos, né, do Benjamin agora, que está fazendo essas mandalas com plantas de conhecimento, né, plantas de poder, e então dando tantas coisas boas, né, para a gente através disso. E também fiquei muito emocionada pelo trabalho do Edgar, né, que eu acho que tem muitas conexões. Então, o primeiro ponto que eu queria chamar a atenção a partir dessa experiência, ele sai dessas duas apresentações e é uma coisa, assim, uma questão inicial sobre o desenho, que o desenho, ele não necessariamente precisa ser feito, então, né, o Benjamin assentou isso, com lápis sobre o papel ou, enfim, algum instrumento, né, com o qual a gente esteja mais familiarizado, mas ele pode, por exemplo, ser um desenho de folhas ou um desenho com fragmentos de fotos e muitas outras coisas. Mas o que me parece muito bonito de pensar é que a maneira pela qual o desenho vai sendo reunido e vai sendo trazido, né, para qualquer tipo de superfície ou formato no qual ele se coloca, é uma maneira que faz a gente entender que um desenho nunca vem sozinho e nunca é fruto de um único momento e nem vem através de uma única pessoa, né? Então, quando eu vejo essas mandalas que o Benjamin vem fazendo com Chumbes, por exemplo, a gente tem uma série de desenhos que são desenhos dessas mulheres tecedoras e que contam a própria história, mas que juntos formam uma linha muito maior, assim, de todas essas histórias que caminham juntas, e então, nesse sentido, ele vai formando também um vasto território que é percorrido por esses coletivos de seres que estão sendo amarrados através desses desenhos, né, e dessas faixas e das histórias dessas mulheres que sabem contar, né, essas histórias. Então, esse é um primeiro ponto. O outro que eu acho que chama muito a atenção, então, tem toda essa questão das linhas que conectam, e o outro que eu gostaria de chamar a atenção, é algo que o Edgar mostrou muito bem, que todas essas, tudo que aparece num desenho, de alguma maneira ele tem outra vida em um lugar diferente, né? Então, o desenho, ele é muito existencial e ele é uma espécie de... Ele tem uma dimensão ontológica, porque ele é quase que uma transposição... uma transformação ou uma transmutação, que foi uma palavra que a Sofia usou, né, de um tipo de material para outro, digamos. E que esse fio de vida, ele vai sendo perpetuado em diferentes formatos, né, aquilo que está na base desse desenho. Então, seja, por exemplo, uma frigideira, que é um objeto dos mais cotidianos, ele guarda uma vida ali, ele guarda, enfim, tudo aquilo que foi depositado em termos de uma capacidade relacional, né, das pessoas que tiveram ao redor dessa frigideira e que fizeram as suas refeições, né, a partir daí, produziram o seu alimento. Tem toda uma sucessão de eventos a partir do momento em que essa frigideira passa a ganhar uma existência, até mesmo antes dela ser fabricada, no próprio ferro, talvez, nos materiais, né, a partir dos quais ela vem, isso vai sendo transformado de diversas maneiras, né, por inúmeros processos que a gente chamaria de técnicos, mas que, na verdade, eu vejo que tem muito mais a ver com uma capacidade de fazer bem, né, para trazer uma outra questão que é muito cara para esse pensamento de questões que eu aprendi com o Benjamin, né, de um Suma Rurai, né, um bom ou bonito fazer, né, Benjamin?
E que então me parece que existe essa lógica, né? Que essa transformação é muito maior e esse desenho acaba sendo talvez uma parte desse processo mais amplo e que também faz relações, faz parentes e ele, enfim, é uma ideia mais ou menos assim, que aquilo que a gente concebe como técnica nunca é unicamente técnica, técnico, né, nunca é um aspecto puramente técnico, mas ele sustenta uma série de relações e perpetua vidas, né, a partir daí. Então, acho que é interessante pensar que o desenho também se coloca nesse lugar. E um pouco saber de vocês como é que vocês pensam esse tipo de questão, né? E, por fim, o que eu chamaria a atenção aqui, que me parece muito interessante também, a partir das falas da Daniela, né, que eu estou conhecendo agora também, que eu gostei muito de poder escutar essa fala, e da Sofia, que eu já conheço, né, há bastante tempo, que a gente tem bastante interlocução, é justamente o que eu fiquei me perguntando é porque, assim, a Daniela tem essa, também tem essa questão com esses objetos, né, que viajam com esses imigrantes, né, com essa, digamos, e eles estão muito presentes, né, numa antologia, né, como você falou, você seguindo, né, essa ideia do Edgar, né, que também está fazendo uma antologia de objetos. E eu fico me perguntando, se a gente para pensar assim como antropólogo, nas nossas pesquisas, né, o que a gente está desenhando, será que a gente não está trazendo também que vidas, né, que entidades, né, que vidas estão vindo junto com esses desenhos, né, e que tipo de desenho, então, quais as implicações, né, desses desenhos que a gente faz, e que tipo de desenho talvez fizesse mais jus a todo esse arsenal de questões, né, essa dimensão muito mais ampla do que apenas o nosso trabalho ali desenhando, né, naquele momento. Como é que a gente reflete sobre isso? Assim, gostaria muito também de poder tecer um diálogo com vocês nesse sentido. E no mais, bom, agradeço muito. É uma mesa muito linda mesmo, e já vou encerrar por aqui, porque eu queria muito poder ouvir mais, né, os comentários de vocês. Muito obrigada. Obrigada, Tatiana. Eu acho que temos 20 minutos, acho que se cada um falar, responder não, né, falar a partir das provocações que foram feitas, então a gente pode começar pela mesma ordem que com a qual ocorreu as apresentações, tá bom? Então até 3 minutinhos para cada um, para a gente conseguir realmente terminar. Só mais uma coisinha também, claro, fiquem à vontade para o que vocês considerarem importante também de trazer, né, se caso vocês queiram acrescentar mais alguma coisa, né, muito obrigada. Então, com a palavra, Benjamin, por favor. Bueno, muchas gracias. Pues me encanta conocerlos, todos ustedes. Y pues no los conocía así, no los conozco personalmente, pero me emociona verlos. Y no, pues qué puedo decir más. Quería contarles pues que o sea, me ha influenciado mucho la gente cercana a mí, mi padre, mi mamá, mi abuela también. Y pues esa forma de ver el dibujo también, pues, es digamos que a partir del chumbe, del tejido, y me ha permitido, pues, hacer también, digamos que ejercicios en pintura, también dibujo también, digamos, en línea, como los que hace Edgar, que me gusta muchísimo. También sigo a Sofía, ¿se dice? Sí. Sí, me encanta lo que hace.
Yo la miro en Instagram. A Daniela, si tiene Instagram, también la voy a seguir. Y a Aina también, de todo el mundo. Bueno, eso puedo decir. Y pues que me siento contento de toda esta charla. Y bueno, el dibujo que están viendo atrás, ese dibujo lo hice hace años, como en 2005, hace como unos 15, 17 años. Y pues en esa época empecé a pintar en formato grande, porque yo hacía cosas pequeñitas, hacía acuarela. Y entonces, pues al hacer pintura en gran formato, entonces siempre me sobraba. Yo pinto con acrílico, entonces me sobraba y a veces lo que sobraba, pues pintura, entonces se perdía. Entonces siempre colocaba pues bastantes, digamos, papel en blanco, y lo que sobraba entonces le iba, digamos que manchándolo. Y entonces surgieron estas formas. Y bueno, yo le pongo títulos a cada uno, y entonces creo que eran hojas al viento este trabajo que están viendo. Bueno, sería eso, no sé si qué más podría decir. Muchas gracias. Obrigada, Benjamin Edgar. Yo me quedo también pensando sobre los distintos procesos de pensar sobre la estructura de nuestros pensamientos, viendo los trabajos de Benjamín, cómo está conectado con la cuestión geográfica, con la cuestión territorial, y entonces con aquel legado que está conectado con su familia, con el trabajo de la tierra, con las plantas. De ahí pienso en los trabajos de Daniela también, los dibujos, los objetos y los imaginarios que se tienen sobre Brasil, ¿sabes? Entonces pienso en las cosas de los trabajos de Sofía, y pensar que también en que todo esto, cómo se todo este diálogo, cómo también es un dibujo, ¿sabes? Cómo es un dibujo colectivo y cómo se va construyendo un panorama de los pensamientos y de las ideas que se van generando también a través de todos nosotros, ¿verdad? Porque podemos tener muchas ideas, pero al final, de aquí a un tiempo, alguien más se encargará de leer y dar una lectura sobre qué es lo que intentamos dibujar colectivamente, ¿sabes? Y eso me parece algo muy lindo, tan que, por ejemplo, la perspectiva y la mirada que da Tatiana sobre nuestras propias miradas, ¿verdad? Porque es como intentar vernos a través de los otros, intentar vernos a través de los trazos de los otros, de las palabras de las demás personas. Un dibujo puede ser un dibujo muy personal puede ser nuestro propio tono de voz, ¿verdad? Que ya eso, cuando escuchamos la voz de una persona, podemos hasta casi sentir de pronto qué tipo de lápiz o de caneta están usando. Entonces, eso me parece algo muy lindo también. Y no, entonces, agradecer a todos por la palabra y las contribuciones sobre las distintas maneras de pensar sobre cuáles son nuestras caminadas y nuestros trazos que estamos diseñando. Solamente. Muito, muito obrigada, Edgar. Pensando aqui no que você
falou, né, que desenho é esse que estamos desenhando juntos, eu estou me sentindo a borracha, aquela que está apagando, assim, todas as... Ou uma moldura que está limitando o quadro, que quer crescer, quer sair, quer ir para lá, e daí eu sou a borracha do processo, gente. Que horror. Mas, enfim, a Daniela e Sofia, elas estão dizendo aqui no chat que gostariam de ceder o tempo delas para vocês, né, para Benjamin e Edgar falarem, mas de toda maneira, acho que vocês, né, devem fazer uso do seu espaço para, ao menos, né, se despedir, por favor. Sim, Daniela. Um prazer e um Daniela, eu não estou te ouvindo. Porque eu não sei, porque seu microfone está ligado. e agora? Sim, agora estou. Estava agradecendo e partilhando assim minha gratidão por estar aqui acompanhada com os vossos trabalhos. Foi um prazer conhecê-los, e de perceber. É isso, partilhar o vosso tempo, os vossos desenhos e os vossos tons e objetos. Enfim, não tenho muito a acrescentar. Estou muito apaixonada, assim, de facto, pelo uso do desenho. Fiquei muito presa a usá-lo numa pesquisa específica, e aí a resposta à Tatiana, acho que não há forma assim exata de desenhar alguma coisa. Temos aqui exemplos muito diferentes, e enfim, acho que vou tirar aqui mais inspirações das vossas abordagens. E bom, é isso. Obrigada por esta partilha. E estejamos em contacto nas outras produções. Já não estou a trabalhar sobre objetos, estou a trabalhar até sobre plantas e espaços baldios e plantas que estão a resistir, nas cidades, na verdade. Ficará para uma outra vez. E passo a palavra à Sofia e vamos seguir até um próximo encontro. Obrigada mesmo. Também quero agradecer, foi um privilégio estar aqui com vocês. Estava muito animada e ansiosa para essa mesa, porque eu tinha certeza que a fala, né, de Benjamin e Edgar, né, iam ser esses pontos, enfim, luminosos. Adorei conhecer também o trabalho de Daniela e espero que a gente tenha desenhado uma coisa que a gente, não sei, possa pegar, talvez, né, ser palpável no futuro, assim, quem sabe, né, encontros presenciais de trocas e desenhos correspondentes. É isso. Obrigada a todo mundo da CAVE, da ABA, e tenha um bom dia, boa noite, né, quase. Tatiana, queres falar algo ou passo últimas palavras para o Benjamin? Você está sem áudio, Tatiana. Eu queria propor para a gente tentar fazer outra mesa, talvez presencial, mais para frente, continuar com esses diálogos em algum outro espaço, né? E ampliando assim, só que achei que vale muito a pena e reiterar esses agradecimentos. Acho maravilhoso pensar como o Edgar, sugeriu que mesmo a voz, né, o tom de voz, a gente, enfim, agindo juntos, né? Com esses corpos, talvez poderia pensar, né, que estão mais sensíveis à diferença, talvez a gente pudesse também, sem perceber, estar tá desenhando, né, fazendo essa grande composição aí de linhas, de mundos, né, de vida que se relacionam e enfim, todos esses impasses, né, de como é que a gente vai fazer isso, né, para
para que a vida se perpetue, né, e não o contrário, e para, enfim, ampliar cada vez mais, né, as possibilidades dessas conexões existenciais. E isso, agradeço muito mesmo. Gente, muito obrigada pela presença de vocês, né, especialmente do Benjamin, Edgar e Daniela, que são de fora do país, mas também, claro, a Sofia e a Tatiana, né? Nesse momento nós estamos pela primeira vez no Prêmio Pierre Verger com uma mostra competitiva de desenhos, né? A gente, na Reunião Brasileira de Antropologia de 2 anos atrás, tivemos a primeira mostra de desenho não competitiva, na qual, inclusive, a Sofia participou com os trabalhos dela, né, especialmente dos diários de campo dela. E, enfim, essa mesa vem um pouco para celebrar também tudo isso e como espero, né, que seja a primeira de muitas outras, e que a gente possa estar se encontrando não só também para falar, mas desenhar juntos, embora assim, como Edgar disse, talvez tenhamos feito um desenho aqui, e essa própria ideia da voz de cada um de nós poder ser pensada como uma linha fina, uma linha grossa, uma linha que raspa, e o próprio trabalho do Benjamin, né, que já começa ultrapassando essas fronteiras entre o que é o desenho, o que é o bordado, onde podemos desenhar. E fico muito feliz, então, com todo esse percurso que fizemos e espero que quem está nos assistindo fique muito... amplie os seus horizontes em relação ao que pode ser o desenho na antropologia, no sentido de estarmos aqui com as contribuições de artistas indígenas, de artistas como a Sofia e a Daniela também. E, enfim, espero que a gente possa estar fazendo novos traços e contando novas histórias a partir de tudo isso. Tá bem? Queria agradecer e dar oizinho tchau para os filhos da Tatiana, que apareceram aqui. E muito obrigada, gente. Então, acho que podemos encerrar a mesa e nos encontrarmos em algum momento, em breve, presencialmente, para nos conhecermos. Muito obrigada.